Um, dois, três, quatro, cinco, seis, acabou os dedos. Sete, oito, nove, dez. 10 quilos de maconha. A droga tava enterrada. Ô, Júlio, enterra pra apurar, é, Júlio? 3 suspeitos fugiram. Eles viram a viatura dobrar a esquina, correram que o rabo era um V, Júlio. A droga tava abandonada. Cadê Flavinho? 10 quilos conha, enterra conha, da maconha. Cadê Flavinho? Ei... Um local bastante conhecido onde o tráfico gosta de esconder drogas. E ontem em Rondas, a polícia militar, destacando aqui os policiais da Companhia de Cabedelo, avistaram homens enterrando drogas na mata do estado, que fica ali na região do Jardim Manguinhos, em Cabedelo. Decidiram fazer uma abordagem, mas antes da polícia chegar perto, os homens fugiram mata adentro, deixando para trás cerca de 10 quilos de maconha que estavam sendo enterrados. Os homens fugiram, mas a droga veio parar aqui na central de polícia. Menos drogas nas ruas da Grande João Pessoa, desta vez na nossa querida cidade portuária de Cabedelo. De acordo com o Tenente Pedrosa, o local já é bastante conhecido e frequentemente rondas são realizadas a fim de obter o objetivo obtido nesta incursão de ontem, ou seja, retirar drogas de circulação. O fato é que menos drogas nas ruas proporciona uma sensação de paz à sociedade, que é atormentada por conta do tráfico de drogas, que vez ou outra a gente tem registrado aí conflitos em torno da maldita droga que tem tirado o sossego de tanta gente. Antigamente era droga em trouxinha, né? Deixa eu vir pra cá aqui. Antigamente era droga em trouxinha. Aí depois virou em tijolinha, agora é em fardo, né? Agora é o fardo de maconha, que é... Aí tem aqui anotadinho, olha. Ó, Júlio, aqui tinha 3,6 kg. Aí os tijolinhos conha. Meu amigo, eu queria saber, é curiosidade de doido. Doido, curiosidade. Quanto de maconha é apreendido por ano? E como é que entra esse monte de maconha? Vem de onde, hein, Júlio? Tem algum bichão por cima aí, Júlio? Júlio tá dizendo, eu sei, né? Olha aí, assim, mas rapaz, lá em Cabedelo, 10 quilos de maconha, já existia um trabalho de investigação da polícia aí. Aí a polícia recebeu a informação, venha que tá lá. Pronto, a polícia foi e tava lá. Olha, eita, é maconha demais, Júlio, era trouxinha, virou tijolinho e agora é fardão, né? Fardo de maconha. Meu pai do céu, deixa eu ver aqui. Ó, oh, Júlio, por que que uma é verde e outra é amarela? Hã? Ó, lá em Campinas, rapaz, estão roubando tudo. Me dá a imagem aí.